Alguns colegas falaram da publicação de hoje, no Diário Oficial, de uma contratação no montante de 90 milhões para fins de publicidade, né, pelo governador do estado de São Paulo. É importante destacar que esta não é a única contratação. Esse é um dos contratos, porque ainda existe contratação de assessoria, de imprensa, ainda existe contratação de um serviço para fazer mapeamento de redes sociais, para saber se ele está sendo elogiado ou não. E essa contratação, salvo o melhor juízo, é para preparar material publicitário. Então, 90 milhões é o princípio, né? 90 milhões é uma parte. Nós estamos falando de um contrato firmado em meio a uma pandemia. Nós estamos falando de um contrato firmado num momento em que faltam leitos, em que o governador aciona a União para solicitar mais recursos para fins de aplicação na saúde. Mas eu queria dividir com os senhores, né, um sentimento meu, né, um sentimento que pode ser compreendido como ressentimento, mas que tem a ver com isso aqui. Ocorre o seguinte, dos meus projetos, até hoje só foi pautado, lá no início de 2019, o projeto que deu liberdade para as mulheres escolherem a via de parto. Houve dias aqui que aprovamos 24 projetos. E eu tenho, né, gentilmente, perguntado por que que os meus não são pautados. E eu não obtenho uma resposta. A resposta é sempre coletiva. Ah, nós estamos dando preferência para os projetos que não são polêmicos. Ou seja, o que é um projeto polêmico? É um projeto que alguma bancada já disse que não vai deixar passar. Né? Os senhores viram aqui, às vezes o PSOL não aceita um tema, às vezes o PSL, às vezes o PSDB. E até agora, né, nenhum colega de nenhum partido olhou para mim e falou: Janaína, eu não aceito o projeto que você escolheu para ser colocado em pauta, porque a gente tem que escolher o nosso projeto prioritário. Sabe que projeto eu escolhi? O projeto que proíbe gastar dinheiro público em publicidade. Então, diante dessas contratações, eu compreendo por que, né, o meu projeto nunca é pautado. A verdade é que ele nunca vai ser pautado. O que eu estou agora, até conversei com o líder da bancada, propondo, é jamais desistir. Eu não vou retirar o meu projeto. Mas para que eu possa fazer andar, né, as minhas próprias proposituras na casa, eu vou ter que trocar. Então, é frustrante, é revoltante, né, saber que, em meio a uma pandemia, gastos com inutilidades, eu peço desculpas aos publicitários, mas quem tem que vender produto é iniciativa privada, gastos com inutilidades sejam feitos na casa dos milhões, e um projeto importantíssimo, um projeto mais do que constitucional, seja barrado para que essa pouca vergonha continue. No meio de uma pandemia, quando se alega que faltam recursos para o básico do básico. Então, a população tem que saber o que está acontecendo aqui dentro. A população tem que saber. E aqui eu faço coro à fala do colega Telhada, porque a oposição vem aqui, grita, grita, grita. Mas quando tem a chance de fazer alguma coisinha para a gente mudar esse estado de coisas, se alia com o governo. Se alia com o governo. Por exemplo, a eleição da casa. Todo mundo sabe quem vai ser o próximo presidente. Aliás, já é tratado como presidente, inclusive pela oposição. Então, muitas vezes, a gente é atacado porque não grita, porque não faz discurso. Mas a nossa oposição é uma oposição com consistência. É muito mais importante fazer uma oposição no mérito do que dizer que é oposição e, por trás, ser mais situação do que a própria situação. Muito obrigada, senhor presidente.